that wouldn't come around to the ground to you. You know I was down for you, down for you. Now I'm wishing that I never bowed to you, bowed to you. I'm in this shit I can't get out of. I ain't proud to hate the sound of all these songs about you. Songs about you. You know I was grown about you, grown about you. Let you hold on to this cash, let you hold on to. I'm in this shit I can't get out of. I ain't proud of it. I'm running out of time to hold you close. Running out of time to be your man. I'm just lost in this moment. I've been zoning. I'm running out of time to hold you down. Running out of time to be your man. I'm just lost in this moment. I've been zoning. I've been zoning. E aí galera, aqui é o Rian e sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal Cachorro 337. E seguinte galera, o site Death Drop me comunicou e falou para eu desafiar outro youtuber a $500 em skins. Mas é um desafio um pouco diferente. Basicamente galera, eu e o VHT Gamer que tá aqui na call comigo, fala aí mano. E aí? Isso aí velho, eu e o VHT Gamer temos cada um $500, ou seja, somando aí $1,000, que dá em torno de, mano, mais de R$3.000. É muita grana envolvida nesse desafio. Comprar muita pizza, mano. Muita pizza, velho. E o desafio é o seguinte, cara. Eu vou criar um duelo de caixas. Aí você pergunta, como assim, cachorro, um duelo de caixas? Por exemplo, tá vendo essa caixinha de faca aqui de $60? Então, eu e o VH vamos abrir essa caixinha. Então, eu e ele vamos gastar $60. Porém, quem tirar a melhor faca, né, no caso a faca mais cara, pega a faca do outro. Então, mano, VH, você tá preparado aí, velho? Eu acho que eu vou levar os seus 500 hoje, mano. Ah, vai nada, 500, mano. Lembrando, galera, o site Death Drop não tem só isso, ele tem diversas caixas. Eu acho que eu já gravei nesse site aqui umas 8 vezes. E vocês estão ligados que eu sempre tenho muito profit aqui. Para você depositar um dinheiro, você vai logar aqui com a sua Steam. Vai clicar aqui nesse maisinho. Aí vai abrir essa abinha aqui. Aqui você vai colocar... qual valor você quer depositar? Eu aconselho $35, $100, porque são as melhores caixas, né? A caixa premium, a caixa de facas. Mas o mais importante, galera, é você clicar aqui nesse negocinho e aqui em Enter Promo Code você coloca o código CACHORRO1337. Com esse código, você vai estar ganhando 5% a mais de qualquer coisa que você depositar. Então, tipo, se você depositar $100 e usar o meu código, você vai ganhar $105. Basicamente, você vai conseguir abrir uma caixa de Alp, uma caixa K47 de graça, mano. É skin de graça aí pra vocês. Então entra aqui no Death Drop, use o meu código porque vale muito a pena. E é isso aí. Agora, sem enrolação, vamos começar aqui a batalha de caixas. Bom, galera, pra criar a batalha de caixas é muito simples, ó. Vou criar aqui a primeira batalha e eu já vou começar... Vai começar ferrando já o VH. Ah, velho, que isso. Vai ser de faquinha, não vai? De faquinha de começo? Bora? Vambora, já mete o louco já. Então, mano, vai. Já vou clicar aqui na caixinha de faquinha, a DD Case. Aí acho que já é só clicar aqui, né? É só clicar aqui na DD Case. Duas pessoas. Beleza, galera. Ou seja, eu e o VH vamos abrir aqui uma caixinha de facas, como eu expliquei. Quem pegar a faca melhor, leva, mano. E quem vai levar agora? 58 vai 53, já comecei rapelando, mano. Dólar. Caraca, velho, olha isso, mano. Lucrei $111, tá gente, demais. Ó, vai ter um oclinho do poder ali, mano. Tá real. Olha a minha fotinha ali, é pra dar sorte, mano. Eu aposto. Vou te roubar essa skin, parceiro. Toma cuidado, vou roubar essa skin aí. Vai pedir o dízimo da faca do mês aí. É, cadê minha aposentagem? Ó, seguinte, VH, vou criar aqui, mano, da minha caixa preferida do site. A caixa premium, mano, ela custa $35, porém, eu quero abrir duas delas, mano, ou seja, é $70 em game. Então vai, galera, pelo menos a primeira caixa eu já levei. Vamos ver se eu levo aqui a segunda. Essa eu levo, essa é... Que é? 58, não. Nossa, essa foi de lavada. É duas, são duas. Vai que nessa se muda. Ô, oh, calma aí, tem que fazer a soma. Tem que fazer a soma. 50. Nossa, senhora, mano. Caraca. Galera, olha como eu lucrei, mano. Velho do céu. Eu gastei $70 pra abrir as duas caixas. Eu saí aqui, mano, com $138. Ou seja, o negócio tá... O negócio tá louco, velho. O negócio tá louco. É, mano, acho que você tá ferrado, velho. Mas é o seguinte, VH, vou começar com uma caixa aqui um pouco mais barata. Essa caixa Covert. Aqui é a DD Case. Eu vou colocar, já que a caixa custa baratinho, ela é $6.50. Eu vou colocar 5, mano, pro negócio ficar bem louco, velho. Bem louco mesmo. Deixa eu colocar aqui em
Private Battle. Te mandei o link no Skype, mano. Agora eu quero ver. Ai, meu Deus. São cinco caixas, velho. Cinco mano, caixas. Mano, se eu não ganhar essa, velho. Sério, eu vou mudar minha foto. Se você não ganhar essa, eu acho que o negócio já é meu, mano. Porque o profit que eu tive até então, vamos ver. De primeira, a minha custa 15, a sua. Ah, velho, que isso? Não, a sua foi 44. Eita, what the hell? O quê? Eu pensei que. What the fuck? Agora eu tô ferrado, mano. 3 dólares. Tá, mas não cobriu ainda. Você ainda tá na frente. Mano do céu. 12,20. Tá, véio. Calma. Mas, mano, aquela lá, 40 dólares numa caixa de 6. O que foi aquilo? Ou 15? A minha maior. Ah, mentira. 3. Eu quero ver a soma total, mano. Eu quero ver a soma total desse negócio, mano. Ah, eu acho que eu me dei mal, hein, mano. Eu acho que aquela sua primeira ferrou o game. Aí, aí. Pelo menos uma, mano. Mas. Pelo menos. Tá, real, velho. Você viu aquilo que aconteceu? Tipo, a caixa custa 6 e chegou a uma arma de 40. Não faz sentido, mano. Galera, é o seguinte: já que a gente começou com 500 dólares, eu e VH vamos fazer assim. Eu vou gastar 250 dólares em desafios aqui no meu vídeo. E os outros 250 dólares eu vou fazer lá no canal do VH. Então, mano, aí na descrição vai estar o link do vídeo dele. Assim que você terminar de assistir esse vídeo, clica aí no link e vai lá no vídeo dele pra ver quem ganhou lá no vídeo dele. Porque aqui no meu vídeo eu acho que vocês já estão ligados que eu ganhei. E não tem mais jeito pra ele, não, mano. É. Ah, mas no meu ele vai perder, mano. Pode ir lá ver. Eu quero ver. DH, vamos fazer o seguinte, mano. Eu odeio apostar baixo. Eu quero te desafiar mais uma vez pra mais uma caixinha de faca. Então vamos lá, DD Case. Vou colocar essa caixinha de faca. Cadê a caixinha de faca? Vai lá, galera. Mais um desafio aqui de caixinha de faca. Eu vou pegar o link aqui pro VH. Só entra, VH. Só entra, mano. Ai, meu Deus do céu, velho. Ele entrou. Entrei. Por favor, mano. Meu por amigo. Favor. Por favor, mano. Ai, meu Deus do céu, tá muito fácil essa brincadeira aqui, mano. E aí, galera, já que a gente rachou aqui 250 a 250, eu ainda tenho 28 dólares, mano. Então, escolhe uma caixa, vai, escolhe uma caixa. De até 28 aqui. Dólares, assim. 28 dólares? Deixa eu ver. Vamos pegar duas daquela The Best ali, ó. Qual? The Best? Cadê? É. A fiera, aquela dali lá da 10% Knife. Duas dessa The Best aqui, mano? Isso, de 10 dolinhos. Ah, meu Deus do céu, então deixa eu só criar a batalha aqui. Assim, eu acho que por mais que você ganhe essa, a não ser que seja, tipo, muito profit, eu já tive mais lucro nesse negócio aqui, mano. Ah, mas pera aí, não acabou ainda, só acaba quando acaba tudo. Pera aí, ainda tem esperança. Tá certo, tá certo. Mano, esse eu ganho, velho. Galera... Torça por mim, eu vou ganhar isso. Ganha nada, oh, mano. Join ganha Battle. Nada, mano. Entrei. Já pode ver que eu vou ganhar. Ó. Ai, meu Deus do céu. Aí, ó. Tá. Já mas foi maior. Tem mais uma. Tem mais uma. Eu acho que era pra ter mais uma, né? Tem mais uma, certo. E não, ganhei. Ganhei. Ganhei 5 dólares. Caraca, tô rico, vou comprar um Porsche. E é preula. Faz o seguinte, VH, vai lá ali no seu perfil e vê até agora quantas skins você tem no total, mano. Ali, vai estar pra vender todas as skins por um valor. Eu tenho 350 dólares, e você? Eu tenho... Ah, velho, vou nem falar, mano. Você ganhou mesmo, deixa quieto. Fala. 128. Ai, meu Deus do céu. É, de lavada, mano, de lavada. Então, galera, seguinte, mano. Aí na descrição vai estar o vídeo do VH, eu já disse. Lá a gente vai terminar de gastar esses 250 dólares... Então, vamos ver se lá ele consegue ganhar, né? Porque até agora, quem teve a sorte grande fui eu. E lembrando, pessoal, aqui o Death Drop não tem só essa brincadeira de batalha de caixas, mano. Tem as caixas em si, onde você basicamente clica aqui e abre, tem que pegar uma skin. Esse aqui é o site do Profit, então, só pra lembrar vocês que pra depositar um dinheiro aqui no site, você clica nesse maiszinho. Aqui você coloca o meu código cachorro1337, aqui você coloca o valor. E você, eu posso ter errado, mas dá pra pagar por cartão PayPal e eu acho que dá pra pagar também por boleto lá na T2A, não tenho certeza. Eu acho. Então, tentem, galera. O link do Death Drop vai estar aí na descrição. Eu espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo aqui no canal Cachorro1337. Diga nos comentários se vocês querem que eu traga mais youtubers ou que eu dê uma revanche pro VH aqui no meu canal nessa batalha de caixa. Lembrando que vídeos aqui no canal são todos os dias às 13 horas. Então se inscreva, ative o sininho e passe aqui todos os dias nesse horário para não perder nenhum videozinho. E é isso aí, galera. Eu, Rian, vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro1337. Falou!